quindi la prossima all'anno parla, ma se non prepara lo sono passato il tempo, porta e adios. Pietro la piedra parata fuori la porta,
Tiene otro discípulo que conocí y que sumo sacerdote Abinfató. Papia come cría, estaba para recibir, él en la puerta y vai Pedro para dentro. El sirviente estaba para parar la puerta, avisa Pedro. Yo también no tengo discípulo de Juan aquí. Pedro va a responder. A mí no. Estaba para sufrir. Es servidora y de soldada. Estaba para sentar pronto de candela na acento. Na estaba para quinta, na curva. A mão Pedro também vai preparar quinta, su curva, junto, na. É sumo sacerdote a interrogar Jesus, tocando seu discípulo na e sua confiança. Jesus avise. Entre mundos aquí con mi avisa, sendo me instruido en el honor y del templo, que a mí debo Dios de la gloria. Nunca, y no parte de nada, es con ti. Aquí no podrá interrogarme, no. Una gran guarda de mi padre, una gran guía mi avisa, la santito mi avisa. Ora Jesús, capaz de sina, un día soldada, no estaba la paráquia, a dar un portal y a dizer, así no puedo contestar a mi gran sacerdote. Jesús a responder, si mi avisa lo ves, pues está mi equipo, mi avisa lo ves, mas si a mí, a padre verdad, ni con verdad mi amor. E ora que Anas a mandé, así la narra a que sumo sacerdote Caifás. Pedro estaba a parar, a imita da tinta, su curva na candela. Na apuntré, acaso botame a un discípulo que me ronda rei? Ma Pedro anega, a mi no. Fundi e servidona de gran sacerdote, portava da família de Roma, Pedro acaso correia, acabou apuntré, e não me dá muito com ele em Roma. Pedro, a bolenina, e minha sora, o gai, a canta. Manita trepam, na aliva Jesus, contas taipas, a pretório. Residência oficial do governador romano. E autoridade do Rio, no atleta pretório, a sombra na arquitetura, que é na mesa puro, segundo lei. Para não participar da festa de Páscoa. E se Pilatra sai, vai ser danado de contra. E que como se vai acusar de morrer aqui? Não acontecer. Se em nome da criminal, nós colocamos esse favor. E ora que Pilatra avisa, não? Vai com o tempo que nos desce um povo mestre. Não a responder, não quero que falamos nada a ninguém. Assim não é Jesus avisa, tocando de forma que eu morri a piedade cumprir. Ora Pilato pode entrar no pretório, ela manda chamar Jesus e a cumprir. Toda vez que eu digo, Jesus a contestar, no momento que acontecer, portavo ele a completar a contabilidade. Pilato a você, acaso me tapiu? O mesmo pueblo, o sacerdote não a entregado de mim. E como a raça? Jesus a contestar. Me lembro não dá de muito rápido. Se me lembro da batalha de muito rápido, se me droga, lo abrindo, a mim não dá de entregar a mim. Pero primero, no tarde de montar. Pilato a você. Pensei, bota bem. Jesus a contestar. Bota lista, bota bem. Paisaje, minha nasce. E paisaje, minha vida e mundo. Para uma testemunha de verdade. O reino que está perto de você, na verdade, das coisas de você. Pilato a contestar. E conta a verdade. Después Pilato conversará con Jacob, cerca de Edna y avisará. A mí no tamaño ningún delito cerca de Roma.
famiglia da un preso libero per vostro. Vostro che è famiglia che è re di un Dio libero? La frita! No, è un marino! Barabas non che? Barabas stava da un criminale. E ora che è Pilato che Gesù la che la abbattiere di sui, che soldana stia in corona, una fleca di subpigna con un manto di purpura. Despesna mi inserta c'è e disse, mostra cuidato, re e figlio. E la addate moqueta, e la appoggi mai papò e disse di niente na. Stende, mentre se papò na inserta cosa, papò somira e non tamagna nessun colpa serta c'è. Jesus abriu a boca, com a corona de subinha viva sua cabeça, e a manta de púrpura vestida. Pilato avisa que nem de nada, a dar a roupa. Ora que grande sacerdote e guarda na angre, nana grita: crucifique, crucifique! Pilato avisa, na, a ver, os homens vai comendo e crucifique. A mim não dá mais nenhum culpa acerca de para me condenar. E ele nada contestar. Você não é ele, você não é ele. Ele é seu único, mas agora já foi atender, está em um livro. Ora, Pilato, para bendecer, ela vai mais tanto medo ainda. Ela pode treinar o Antônio e a contra Jesus. E uma outra linha. Ma Jesus não há o que contesta. Pilato disse: o no que faça com mim, o no sangue me tem autoridade para largar o vigor e autoridade para crucificar. E ora é Jesus a responder: no bolo da vida que nenhuma autoridade para mim, se a autoridade tem, ou não é que é contra a vida. Porque se ele merece Jesus por a entregar-me de momento, significa muito mais da vida. Ora Pilato te disse, ela busca uma maneira de pôr Jesus em liberdade. Mas o povo acredita. Se não pôr ele uma hora de liberdade, o nome da vida de imperador, quem proclamará também a inimigo de imperador? Ora Pilato tem a palavra aqui. Ela liga Jesus para pôr e cai sim da revestir do tribunal. Desde o lugar me chamam na rádio de Tostrotos, na hebreio Tabatá. Esta pátio de pedra. Tabatinho viva é para sempre, dia de preparação para a festa de Páscoa, banda de perdia. Pilato avisa que não viu na. Ah, tá bom, velho. Nana grita. Tava comigo, tava comigo, crucifique. Pilato apunta na. Não me crucificava, falei. E ele de sacerdote não responder. Nos nome do outro rei, o imperador. E ora ele, Pilato entregar a Jesus para não crucificar. Nana vai Jesus. Ora ela sai em que está atacada sua cruz. Ela ia dar um lugar que a Marfel e Campachi na hebreu, Polpura. E a crucifiquei muito dos outros homens, um de uma banda e outro de outra banda. E Jesus meio na voz. Pilatos que viveu um corte e ela apode viver cruz, estava a escrever Jesus de Nazaré, rei de Divina. O pimente a descer, passou para é lugar para mim, Jesus, para estar crucificado, não estava para ter muito leão, porque suidade. E logo que estava para escrever em morte, estava para escrever tanto na hebreu como na latim e grego. Pensei, é ele que é sacerdote na avisa de lado. O nome está por ele, bem, e eu me lá, eu vou passar aqui. Pilato avisa lo che mi ha scritto a chiedere a scrivere
Depois que o soldado a crucificar Jesus, na torre espanhola e página de quatro, uno a cada soldado. Também a torre única, pela nota finache, que estava a trabalhar na solpida de arriba até a bordo. Vecina, avisa outro. Lávamos nos que, mas tira logo e na penta ainda. Assim andou a palavra na Santa Escritura a quedar cumprida. Parte na parte, vai na entrada, e diga-me, única na que tira logo. E se a louca é soldada, arrasa. Por este, Jesus humana, era uma mulher de sua mama, Maria casada de Cleopas e Maria Magdalena, toda a parar na pia de sua cruz. Ora, Jesus, amiga de sua mama, e seu discípulo, estima para ele, ela avisa sua mama, mama, para o mundo. Depois, ela avisa o discípulo, para o mundo. Porque ora ele, o discípulo a tua Maria cerca de na sua casa. Depois de si, Jesus estava sabe que tudo estava para cumprir a Santa Escritura que ela disse. Me disse. Estava aqui com o bicho com o vinho azul. Na água, o esponso que vinha, ponendo a carne de tomate e a marisoco. E ponendo Jesus sua boca. Jesus abriu a vinha e disse: tá com mim. Depois que ela voltava, sua cabeça, e naquele lugar, seu espírito, de estar ponendo a vida no mundo. Estava lá e parecia-me dia de preparação, pensei, e outro lugar na rubim, para lá de curva na colabá na curva de Shabbat, né? E Shabbat estava com um dia achar importante. A pedir Pilato permite para a fibra-pia e ele estava lá crucificar e vai curva na porta cruz. Pensei que a soldada a vai e a fibra-pia de me promete e depois de ele nos ama, tu estava a crucificar do Jesus. Mas agora na raia cerca de Jesus, não a fibra-pia não, a sobra não a mira pela morrida calma. Sin embargo, onde não atrás, passar Jesus um dia com lança e mesora, sangue ala abaixa a flor. Jesus vai começar a testemunhar a vontade dele. Seu testemunho aquadra com verdade. E usa a arma sociedade a Santa Escritura que dá cumprir. Não obriga nenhum sugestão e também tem um outro texto de Santa Escritura para missa. Não fica na vista, viva Jesus, que ele não a passa. Depois de logo a passa,
José de Arimateia, que se juntaba con el discípulo de Jesús, mantuvo en secreto a su obra que estaba para, estaba viviendo y vendiendo a Pilato y por abajo a la culpa de Jesús. Pilato acudió a mí y José acudió a la culpa de Jesús y abajo comigo. Também a pai você, Nicodemo, que subiu antes a visitar Jesus, desde a noite, ele vai com 30 quilos de mescla, de mirra e alvo. Dá a cor Jesus curva e lo vê de lado divino, junto com esta serena. Segundo costume de ouvir na hora na madeira. Morto. Caminha na crucificar Jesus, estava de um rofe e desde o rofe um graço novo, punando a luz ainda madeira morta. Como estava para sempre de indigna, dia de preparação para a festa de Páscoa. E Egra botava também na forma de Jesus. Palabra del Señor.